Bem-vindo ao meu lugar feliz. Você assume a partir daqui.
Olha só os camarões e os caranguejos comendo as algas. Não se preocupa, eu tô bem atrás de você. Ah, por que que a gente não tira uma selfie pra sua mãe? Você é um ótimo fotógrafo. Tira uma foto minha aqui. Isso tá incrível. Oi, maninha. Queria você aqui. Olha ali. Beleza. Ele não vai te machucar. O som da nossa respiração atrai eles. É só isso. Tenta você dessa vez. Seja firme. Mas seja gentil, ok? Não faça movimentos bruscos agora. Pronto? Pronto. Isso. Ai. Uau. Claro que a gente pode acomodar, Sr. Martinson. Tá. Olha, eu te ligo de volta quando estiver com a minha namorada. Não, ela não tá aqui agora, mas já já ela volta. Ótimo. Tá bom. Muito obrigado. Não vejo a hora de contar pra sua mãe. O meu sobrinho, encantador de tubarões. Aquilo foi demais. Era um tubarão de Recife, né? Era. E ele amou as nossas bolhas. Não são as bolhas. Você não lembra? É o som que elas fazem. Eu quero ver você fazer isso com um tubarão tigre. Quer que eu vire almoço dele? Hã? Legal. Meus dois amados, nós temos um voo pra pegar. A gente pode dar um último mergulho? A gente tem que ir. Falei com o Sr. Martinson no telefone. Ele queria confirmar a reserva para a próxima semana. Ah, legal. Então isso me dá 4 dias para descansar voltando para casa sem vocês. E olha só, Naomi. Tem que fazer um depósito para aquele apartamento que a gente viu. O que a gente gostou? Ai, não pode ser depois. Sei lá. Eu ainda preciso pensar nisso. Então vamos, eu vou pôr vocês naquele voo. Peraí, só um minuto. Eu sei, só um minuto. Eu te vejo em 4 dias? Isso, vou buscar os Madisons no aeroporto. Seja pontual. Nossa, desde quando você não confia em mim? A gente se vê logo. Não se divirta muito sem mim, tá? Nunca. Barney, abraço. Te amo. Eu também te amo. A gente tem que ir agora. Se atrasou demais, cara. Isso não pode acontecer. Da próxima vez, vou cobrar mais. Você não relaxou na ilha? Vai. Entra aí antes que eu mude de ideia.
Saúde. Peraí. Isso é o que eu tô pensando? Uhum. Ai, eu não acredito. Até que enfim ele pediu a sua mãe. Ele me pedia há um tempo. E eu finalmente disse sim. Eu sinto muito. Os meus pêsames. Eu me lembro de como era ser jovem, livre e solteira. Não é tão bom quanto parece. Por que você tá falando igual uma velha? Pelo que eu me lembro, até que é bom. Sabe o que é? É que eu não queria ficar solteira de novo e... Então o quê? Você só quer ficar andando de barco pelas ilhas? Eu não consigo pensar num jeito melhor de passar o resto da minha vida. A grande questão é, você quer fazer isso sozinho ou com o Jackson? Você sabe que pode confiar nele. Ele nunca vai te decepcionar. O que tem de errado comigo? Por que é tão difícil me comprometer com um homem que eu amo? Não se preocupe, eu também demorei. Mas esse momento de clareza vai chegar quando for melhor. Pra você seguir em frente com a sua vida. Eu espero que sim. Não, eu vou embora amanhã cedo. Eu tenho que dormir. Tá bom. Me liga quando voltar. Não esquece. Te amo. Obrigada. De nada. Oi. Oi. Como foi seu voo? Ah, foi com a Dido Airlines. Tive sorte de chegar inteiro. Só pra você saber, o depósito dos Madisons caiu, então o aluguel da próxima semana tá pago. Tá bom. Quando é que você vai? Depois que eu tomar o café. Tá tudo bem aí? E eu te vejo na segunda. Eu sou um idiota. Foi o aniversário da morte dos pais dela. E eu esqueci. Eu sou mesmo um idiota. Liga pra ela de novo. Só vai piorar. Escreve assim pra ela. O que quer que eu tenha feito, ou dito, não foi minha intenção. Eu quero você de volta pra sempre. Você tá tentando me ajudar com a minha vida amorosa citando uma música?
Deixa eu ver se eu entendi. Você acha que o nosso time vai perder hoje, é isso? Eu tô falando. Tô com um pressentimento estranho sobre isso. Você tá louco. Jack! Vem ver isso aqui. Essa é a rota da Naomi. É pra onde o sistema meteorológico tá apontando. Tá. Eu ligo pra ela? Sim. Serenity, está na escuta? Naomi, está na escuta? Aqui é o Serenity, câmbio. Tem uma tempestade indo pro oeste, norte-oeste a 20 nós. Naomi, a previsão é que ela te encontre ao norte da Martinica. Câmbio. Eu vi isso também. Valeu, Barney. Eu vou mudar de curso pra evitá-la. Olha, você devia ancorar em Dominica até ela passar, câmbio. É, mas eu vou ficar presa lá uns 3 ou 4 dias. Você vai querer explicar isso pros Martson? Não, valeu. Câmbio. Eu tô indo pra latitude 14... 14-7214. Longitude 630281. Vou manter o vento a norte de mim. É, isso vai tirar você das rotas de navegação e te levar pras águas mortas, câmbio. Eu sei, mas deixa comigo, Jackson. Eu confio em você. Olha só, desculpa ter esquecido do aniversário ontem. Câmbio. Tá, eu prefiro não falar sobre isso agora. Desculpa, câmbio. Mas eu agradeço, obrigada. Câmbio. Jackson na escuta, câmbio. Jackson, cadê você? Câmbio. Eu tô aqui, câmbio. Eu saí da rota da tempestade e agora eu tô vendo duas pessoas boiando sobre destroços. Câmbio.
Nada bom, Jack. A tempestade tá indo na direção dela. Naomi, você precisa ir mais pro sul ou vai ser atingida pelas rajadas de vento. Pra essas pessoas, chama alguém. Câmbio. Mas quando alguém chegar aqui, não vai ser um resgate. Porque vai estar todo mundo morto. Câmbio. Me avisa quando resgatar eles. Vou te acompanhar pelo GPS. Câmbio. Pode deixar. Câmbio. Gracias. Gracias. Escúchame. Mi hermano está dentro del lago, en el barco. Necesito que ayude, por favor. Devagar. No entiendo. A Maria disse que o irmão dela ainda está na água. Os canos caíram em cima dele. Ai, meu Deus, eu sinto muito, lo siento. É, tínhamos ar. Nós tem um bolsão de ar? Sim. Tá, eu posso mergulhar. Ai, sério? Graças. Ele tá preso lá embaixo. É, acho que faz umas 3 horas. 3 horas? A maré pode ter levado ele pra longe. Não. Os destroços onde a gente estava apoiado ainda estão presos ao barco. Ah, ok. Tem uma linha indo até o fundo. Algum outro sobrevivente? Eu não sei. Eu acho que tinha uns 5 tripulantes e 5 passageiros, incluindo nós. E o que aconteceu? Acho que alguma coisa deu errado com o motor. Teve uma explosão. Explosão? Sim, explosão. Daí a gente afundou direto. Olha, as chances de alguém sobreviver não são boas. Ela não devia ficar tão esperançosa, ok? Desculpem, eu vou pegar umas roupas secas. Muitas graças. Confia nela. O que ela disse? Ele vai ficar bem. Ok. Serenity na escuta, câmbio. Serenity responde, câmbio. Tá me ouvindo? Câmbio. O que tá fazendo? Eu vou ligar pra guarda costeira mais próxima. Eu preciso avisar o que tá acontecendo. Não. Por favor. Rádio não. A gente por precisa favor, seguir não. todos os protocolos. Nós somos refugiados. É, refugiados. Isso. Refugiados. Nós demos nosso dinheiro pras pessoas do barco. O nosso país está dominado pelas gangues e pelos cartéis. E eles são cruéis. Se a gente for mandado de volta, com certeza vão matar a gente. Eu sinto muito. Eu preciso de ajuda. Eu não sei o que fazer. Por favor. Você disse que ele está preso. Mesmo se eu pegar um pé de cabra, eu não vou conseguir resgatá-lo sozinho. Eu posso te ajudar. Eu já trabalhei com salvamento marítimo. Eu sei mergulhar. Sim. Por favor. Vai rápido. Ele é meu irmão. Fica calma. Ele é meu irmão. Ele vai morrer. Eu preciso de ajuda. Me ajuda. Eu prometo. Nós vamos trazer ele de volta, ok? Tá. Eu prometo. Tá. Tá bom? Tá. Seu fone tá funcionando? Tá me ouvindo? Tô. Perfeito.
Você tá bem? Você fala minha língua? Você tá ferido? Não, não. Eu não consigo me mexer. Que droga, tô preso. Eu não consigo respirar. Aqui. Não consigo respirar. Isso vai te dar um pouco de ar fresco. Respira fundo. José, eu preciso que fique calmo. Eu tô aqui como sua amiga. Nós vamos te levar pra cima. Escuta, eu não consigo tirar isso. Eu vou tentar um pé de cabra. Eu prometo que eu já volto. Eu não vou te deixar aqui. Graças, graças, graças. Ei, Tomás! Ei! Ei! Tomás! Graças! Isso, isso! Mais, mais, mais! Assim! Continua assim! Assim! Mais forte! Isso, isso, isso! Ei! Cadê você? Ah, onde estás? Toma! Coloca isso! E respira! Com calma, ok? Fica calmo! Você tá bem? Tá? Ok, vamos lá. Vai na frente. Fica aqui.
Fica perto. Estamos ficando sem ar. Ok, vamos subir. Calma, fica calmo. Ok, vamos subir. Isso, sobe. Fica perto de mim. Vamos lá. Naomi, por que tá parada? Maria, pode me ajudar aqui, por favor? Coloque essas coisas soltas nos armários e tranca bem todas as portas. Tá bom.
Por quê? Tem uma tempestade vindo, tá vendo? Cuida disso daqui pra mim, tá bom? Eu preciso ligar pra guarda costeira. Aqui é o Serenity. Alguém na escuta? Serenity, aqui é a guarda costeira. Câmbio. Eu tô na latitude 14, 72, 14. Longitude 62. O que você tá fazendo? Nada de rádio. Entendeu? José! Abaixa essa arma. Agora. Então, Naomi, nosso barco levava uma carga valiosa. Precisamos que você mergulhe de novo e traga pra cima. 200 quilos de cocaína. Então, escuta bem o que você vai fazer. Nosso produto está armazenado no compartimento frontal. Você vai transferir para aqueles sacos de malha e inflá-los para trazer tudo até a superfície de uma vez. Daí você vai nos levar para a Florida Keys no seu lindo barco e, depois disso, a gente se separa. Vocês vão me matar assim que recuperarem a droga. Não. A gente não faz ideia de como pilotar um barco. Precisamos de você. Tem um tubarão lá embaixo. Eu sei disso. Eu já fiz um mergulho profundo. Eu não posso fazer isso sozinha, é impossível. O José te ajuda, ele sabe mergulhar, né? Uhum. E aí? Você quer morrer agora? Ou vai tentar a sorte com o tubarão? Pega uma roupa de mergulho pra mim. Vai logo! Anda, anda! Anda logo! Não, você fica aí. Vou me trocar. Vai. Alô? Naomi? Alô? Jack! Ai, desgraçada! José! Ah. Ela tem outro rádio! Naomi? Fala comigo! O que está acontecendo? Maldita perra! Naomi! Para! A gente vai precisar disso quando chegar nos Estados Unidos! Ei, não faz isso! José! Coloca seu equipamento de mergulho. Os dois vão lá pra baixo agora. Barney, temos que ir. Vamos pra onde? Segura firme. Esquece, 20 minutos até escurecer, tá bom? Tá, eu sei, tá legal? Você fica perto de mim. Eu sei onde a gente tem que ir.
Ela estava desesperada quando ligou. Deve ter outra pessoa no barco. Ela está no mesmo lugar há muito tempo. Mas ela te ligou. Ela está viva. Isso é bom. Chame ela de volta. A linha está muda. Ninguém responde. Às vezes, esses rádios via satélite não são confiáveis. Principalmente se tiver nublado. Não é isso! Alguma coisa está errada. Eu sei disso. E o que é que eu faço? Manda uma equipe de busca lá agora. A Naomi está com problemas. Por favor. Rapaz, baseado em quê? Ela não está desaparecida. Falaram com ela. Ela ligou porque ela está em perigo. E tá me dizendo que ela tá parada porque viu náufragos à deriva. Sim! Não tivemos nenhum alerta de nenhuma embarcação naquela área. Você tem que fazer alguma coisa. Tá tudo bem aí? Eu tenho alguns colegas naquela região. Eu posso fazer umas ligações. É o melhor que eu posso fazer. A não ser que ela esteja desaparecida há mais de 24 horas. Eu não posso classificar isso como pedido de socorro. Eu sinto muito, eu tô de mãos atadas. 24 horas? 24 horas! José! José! José, cadê os tijolos? Ai, merda! Merda! Merda!
o que aconteceu com Sarcos. Droga! Como assim o que aconteceu com os Sarcos? Onde é que estão os malditos Sarcos? No convés do barco. O tubarão mordeu os Sarcos. E agora ele deve estar louco. Louco de cocaína. Vamos voltar lá pra baixo agora. Vamos! Esquece. Eu não vou. Não. Você vai fazer tudo o que eu mandar. Entendeu? Você ficou embaixo d'água por muito tempo. E eu só posso fazer 2 mergulhos nessa profundidade. Eu sei que você tá se fudendo pra mim, mas você tá, não vai ela sobreviver. Tá certa. Nós precisamos dela pra nos levar pra Flórida. Eu não ligo pra porra espera, da Flórida. Espera aí, eu já tomei minha decisão. Vocês dois vão voltar lá amanhã de manhã. O pessoal do seu barco foi baleado. Bom, isso acontece no nosso ramo, sabe? Eles ficaram loucos, então eles queriam toda a nossa droga. Aí o Tomás e o José deram um jeito neles. Não aconteceu nenhuma explosão no motor. Mas que tipo de idiota entra num barco com granadas? É, só um idiota morto. Eu tenho que levantar a âncora. Por quê? Não podemos ficar ancorados numa tempestade. Não, a gente não vai cair nos seus truques outra vez. Uma onda pode quebrar o convés e o barco pode encher de água. Não. A gente tem que ficar aqui. O barco fica bem aqui, perto do nosso barco. Você entendeu? Você entendeu? É isso mesmo. O barco fica bem aqui. O que você quer? Eu quero ver o seu marido. Vai ter que esperar. Ele está ocupado com um possível... Não posso esperar, é importante. Sem chance. Volta mais tarde. Eu vou ser rápido. Espera aqui. Jack! Vamos voar para o lado sul. Essa costa fica linda nessa época do ano. Depois, nós vamos... Oi, meu amigo. Esse é o Jackson Taylor, co-proprietário e operador do melhor iate à vela do Caribe. Oi, eu posso falar com você? Ah, sim, claro. Por favor, sentem-se. Eu quero que vocês vejam esse vídeo e se imaginem sobrevoando esse majestoso paraíso enquanto eu atendo o Sr. Taylor. Só um minuto, tá bom? Jack, é melhor que seja importante. Eu não tenho enfrentamento há mais de 2 semanas. A Nomi estava voltando para cá. E aí ela viu alguns náufragos à deriva, a oeste da Martinica. Tem uma tempestade indo naquela direção também. Tem alguma coisa errada. O Serene está no mesmo lugar há muito tempo e ela não está respondendo o rádio. Ela não faz isso. Quando foi a última vez que falou com ela? Hoje à tarde. Você entrou em contato com as autoridades? Disseram que era cedo para declarar ela como desaparecida. Talvez eles estejam certos. Eu posso pensar em centenas de desculpas para Naomi não te responder. Ela é uma das melhores velejadoras do Caribe. Me leva até ela. Eu aposto que ela está bem. Ela não está. Eu sei disso. Me ajuda, Dido, por favor. Tá. Eu te levo lá, mas olha. Mesmo eu dizendo sim agora, aquela tempestade está vindo. É suicídio ir para lá. Temos que esperar até de manhã. Não posso esperar tanto tempo. Não tem jeito mais rápido de chegar lá. A não ser que você use o barco mais rápido de Granada. Barney, dá pro Dido as últimas coordenadas do Serenity. De manhã, você pega um voo com ele pra procurar a Naomi. Você vai fazer o quê? Vou pegar o meu barco. Boa sorte.
ela tá dormindo. Tá. Quantos quilos a gente perdeu? Sei lá. Eu não vi. O que faltar vai sair do nosso bolso. Você sabe, né? Eu não. Maria, escuta. Isso acontece toda hora. As pessoas perdem cargas. Tipo, não foi nossa culpa, tá? Você vai falar isso pro El Jefe, hã? Então, aproveita e explica pra ele também que você decidiu contratar uma equipe nova, tá? Que quis tirar todo o nosso dinheiro. Tá bom, Maria. Eu errei. Eu cometi um erro. Beleza? Beleza. A gente precisa parar com esse tipo de trabalho, tá bom? E como? Eu quero montar meu próprio negócio de distribuição. Ah. Na América, né? É, eu achei que tinha economizado dinheiro suficiente pra começar, mas aí essa merda aconteceu. Por sua causa. Maria. Talvez essa seja a nossa oportunidade de ouro. De que merda você tá falando? Me escuta, Maria. A gente recupera a mercadoria, leva pra Flórida, vende tudo e, bom, montamos um novo negócio. Você é idiota. Eles sabem quem nós somos. Eles conhecem nossa família. Não. Talvez eles pensem, ah, sei lá, que nos perdemos, que nós morremos. Que morremos no mar. Você acha mesmo que eles vão esquecer o valor de $1 milhão deles em cocaína? Eles vão descobrir. E a gente vai viver com medo pelo resto das nossas vidas. Não, Maria. Nós já vivemos. Não. Papai. Volta. Volta. Eu tenho que voltar. Não. Eu preciso ir. Eu tenho que ajudar sua mãe a se salvar também. Eu volto rapidinho. Eu prometo. Papai! Pai! Papai! Acorda. Levanta. Vai logo. Temos companhia. Quem é aquele? Com quem você falou? Ninguém, eu não falei com ninguém. É verdade? Eu não consegui sinal. José, assim que o barco chegar perto, atira nele. Não, espera. Então você sabe quem é, né? É o meu namorado. Ele me rastreou pelo GPS. Estamos aqui há 24 horas. Ele deve ter achado que eu tô com problemas. Seu namorado pilotou a noite toda porque ele achou que você poderia estar com problemas? Ele deve estar muito apaixonado por você. E você por ele. Então, é assim que vai ser, tá? Se vocês dois querem viver felizes para sempre, vão fazer exatamente o que eu mandar. Agora a cena. E sorria.
José, a cena. O que aconteceu? Por que você não ligou? Desculpa. Ou chamou? E se acontecesse o pior? O que é isso? Sua amiga Naomi salvou nossas vidas e somos muito gratos por isso. Agora ela está nos ajudando a recuperar nosso produto que ficou no barco que afundou. Produto? E quando ela fizer isso, vocês vão nos levar para Florida Keys. É muito fundo. Eu fiz 2 mergulhos ontem. Tem tubarões na água, Jack. Um até matou o parceiro deles. Eu mergulho. Não, você não vai. Olha, eu... Não! Parado aí, cabrão! Você vai ficar aqui comigo. E você, Naomi, se fizer qualquer gracinha, ele morre. Vamos! Depressa, vai! Vou te falar, viu? Foi muito legal da sua parte vir até aqui ajudar sua namorada. Só que eu não ajudei muito, né? Porque disse pra Naomi que queria a ajuda dela pra chegar na Flórida. Eu vi você dar esse nó. Você sabe velejar, né? Jackson, a esperança é uma grande motivação. Por que que você acha que ela iria mergulhar com um tubarão na água se ela não achasse que tem uma chance de sobreviver? Hã? Tá bom, mas e o seu irmão? Tá planejando matar ele também? Meu irmão, agora ele é um idiota útil. Olha só, a Naomi tá lá embaixo salvando a vida dela. Já ele tá salvando alguns tijolos de cocaína. Eu não acho que isso faz dele um cara esperto, não.
Pai, eu achei que você não ia voltar. Eu sempre vou estar com você, Naomi. Sabe disso. Sua mãe e eu temos orgulho de você. Você não pode desistir agora. Não depois de tudo que passou. Mas eu não sei o que fazer. Você vai descobrir. Você sempre descobre. Por favor, não me deixe aqui. Como eu disse, eu sempre vou estar com você. Não! Não! Recuperou tudo. Puta madre. Isso. Cuidado! Você! O tubarão! Foge! Foge! Você! Sai da água! Hã? Você! Você! Cuidado! Você! Você!
sobe! Vem cá. Te peguei, te peguei. Serenity, você tá na escuta? Naomi, responda, por favor. Responda. Naomi, responda. Responda, Serenity. Serenity, tá na escuta? Ali! Estamos bem, pessoal. Estamos vendo vocês, obrigado. Vamos pra casa agora. Estava comigo lá embaixo. Mas não era o meu pesadelo de sempre. Eu fiquei inconsciente. Eu acordei no fundo de um buraco no escuro. E eu não via um jeito de sair. E era mais fácil eu desistir. E foi aí que ele apareceu para mim. Ele me disse que sempre estaria comigo. Eu sei que foi só um sonho, mas o que ele disse era verdade. A minha vida toda ele me inspirou e dessa vez não foi diferente. Eu estou tão orgulhoso de você. Ele me fez querer sair de lá, continuar lutando, continuar vivendo. Que bom que ele fez isso. Depois daquilo, a tragédia, o trauma tem me assombrado e me faz ter pesadelo sempre, mas agora eu posso finalmente deixar isso para trás. Ele me deu coragem para continuar. Com você. Peraí, isso é um pedido? Eu acho que pode ser um pedido. Eu te amo. Eu também te amo. Vamos para casa. Por favor. Eu vou ligar o barco. Yeah.
Just like a man.